mandando um salve pros irmãos, pra aqueles que nunca vacilaram na missão. É, turma, quebrou de novo. Essa é a notícia da Ninjinha 300. Mais uma vez, depois de praticamente eu arrumei ela em novembro, janeiro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, 5 meses, 4.000 quilômetros. A moto rodou casquilho de novo. Rodou não, dessa vez eu acho que só bateu mesmo, ainda não rodou porque o barulho tá um pouco baixo ainda. Mas, turma, a notícia é essa. A moto agora eu vou desmontar, hoje é sábado. Tô pegando ela pra desmontar. Vou levar agora o virabrequim pra Mark Stock. Vou roletar o virabrequim. Então galera, tô aqui. Vou passar pra vocês aqui, fazendo só observação nesse vídeo. Já tem hoje é dia 18 de maio. Eu mandei o virabrequim pro Sérgio dia 12 do mês passado, 12 de abril. Então hoje tá inteirando mais de um mês e quase uma semana que o virabrequim tá lá. Na verdade eu não mandei dia 12 chegou pra ele lá em São Paulo. Eu mandei 7 dias antes, então eu mandei pra ele dia 5, que foi o que eu tirei o virabrequim da moto, e mandei pra ele poder roletar. Ele me falou que demoraria de 2 a 3 semanas. Nós estamos indo pra quase a 6ª semana já com o virabrequim com ele lá. É ruim, pra mim é muito ruim. Eu já vou dar uma previsão pra vocês que querem fazer virabrequim da Ninja. Coloquei essa observação nesse vídeo justamente pra quem quer fazer e depende da moto pra trabalhar. Porque ele me prometeu que era 2, 3 semanas. Só que ele já falou, quando eu mandei o virabrequim, chegou pra ele e falou: cara, tem que mudar minha mensagem pra 30 dias e tudo mais. Só que 30 dias também já passou. E meu virabrequim tá travado em São Paulo, ainda não terminou. Eu tô com a Ninja travada aqui. Ou seja, eu preciso da moto para terminar a BMW, para fazer a flange, para fazer os cortes dos meus carros. Então, assim, a moto para mim não é só a passeio, galera. A moto para mim é a moto de corre, é a moto do ganha-pão. Então, assim, só fazendo essa observação aí, nós estamos com esse manequim aqui, que meu pai é policial, não sei se alguns de vocês já sabem. Esse aqui vai ser nós vamos treinar uns tiros aí, ele pegou esse negócio aí para servir de exemplo lá, de alvo pra gente poder acertar. Mas tá aí esse manequim horroroso aqui. Mas é isso, aqui ainda tá um pouquinho bagunçado. Já deu um grau aqui, que tirou aquele motor do Chevette. Mas enfim, só essa parte de observação aqui a respeito da Ninja. Eu calculo, como eu que tô mexendo na Ninja, eu gastei um dia pra desmontar, uma semana pra enviar por causa do correio travado, só vai por correio. Mas aí, eu vou colocar 1 mês e meio pro Sérgio fazer o virabrequim, se não aumentar, porque só tem ele no Brasil que faz isso, velho. Não sei se vai ficar bom, tem que ver ainda se vai ficar bom ainda depois que voltar. Tô depositando minha esperança toda nele pra ficar top, porque pelo que eu entendi, fica muito top. Pela lógica do virabrequim roletado, tem de ficar muito top. Se não der nada errado, perfeito. Aguardando aí então. Pra quem for mandar pra alguém pra fazer essa moto, vou mandar pra oficina pra tirar o virabrequim pra poder mandar pro Sérgio. Pode colocar 2 meses a 3 meses pra resolver sua moto. Então você vai ficar 3 meses sem moto praticamente só pra resolver o virabrequim da Ninja. Então só atualizando essa parte aí. Continue com o vídeo e até mais. Vou começar a desmontar ela agora, mas tô passando aqui só pra avisar que quebrou de novo. Quando tiver desmontado aqui, eu não vou mostrar passo a passo, é cansativo. Vou só mostrar onde que a gente começa aqui a desmontar a carenagem. Eu sempre começo tirando essa peça, essa lateral, solto os sliders, venho pra frente aqui da moto. Deixa eu desligar a ignição. Venho pra frente da moto, solto as presilhas. Tem que abaixar essa ponta aqui, ó. Vou tirar uma presilha aqui pra vocês verem. Vai sair a unha, será? Enfim, solto essa presilha aqui da frente. Aqui dentro tem 2 parafusos. Aqui embaixo tem parafuso. Então aqui tem parafuso, aqui tem parafuso. Então vocês têm que se atentar bem na hora de desmontar, pra vocês não quebrarem a carenagem. A carenagem é bem cara e bem cheia do segredinho na hora de desmontar. Se atentem bem. Eu vou desmontar a moto inteira de novo. E é isso, quando eu tiver com o motor fora, quando tiver tudo na mão, eu volto com vocês, mostro de novo o defeito. Aposto pra vocês que vai ser no mesmo lado.
e que é o lado do... Vou esperar o caminhão passar na rua. Aposto pra vocês que vai ser o mesmo lado, o lado do magneto. Vou mostrar depois que eu desmontar. Ou seja, já aconteceu comigo 2 vezes. Então assim, se a sua Ninja não deu ainda, velho, vai rolar. E eu não tava andando no cacete desse último período. A moto eu nem cheguei a dar 190 com ela de novo. Só andei de boa porque eu não podia quebrar a moto de novo, ao menos agora nesse momento. E infelizmente aconteceu. Agora nós vamos arrumar a moto, o povo vira roletado e vamos ver se, enfim, a gente acaba com esses problemas aí. Mas é isso. Tô usando agora o Super Corsa na frente. Mudou a moto de um tanto, vocês não medem. A frente dela tá muito mais cravadinha no chão. Mas é isso, turma. A moto, infelizmente, deu esse BO. Aconteceu o BO de um busão também derrubar minha moto esses dias. Ele pegou no pneu da frente aqui e jogou ela no chão. Aí deu um raladinho no slider. E aqui, vou trocar esse defletor ou colocar um escape esportivo, não sei. Eu não gosto do barulho dela esportivo. Vou ver o que eu posso fazer ali para amenizar um pouquinho a aparência. Mas de resto tá tudo ok. E é isso, turma. Em breve já vou mostrar para vocês o motor fora da motoca, beleza? Até mais, tchau, tchau. Então, galera, abri a do motor de novo. E qual que é a notícia? O que acontece, turma? Esse motor, essa última vez que eu mexi no Eurobreaking, como eu já tinha tido um problema com a retífica e a retífica tinha feito cagada, o que acontece? Eu mandei nitretar o Eurobreaking inteiro, ou seja, nitretei ele inteiro, tirei ele agora, mandei refazer os 2 colos, tanto o do magneto aqui, quanto o colo do lado de cá, que é o colo das engrenagens, sacou? Então aqui eu transfiro carga para embreagem e etc. E aqui eu tenho a parte do magneto. O lado que eu transfiro carga, tá aqui o casquilho, ele tá até meio escuro, mas não comeu o lado de cá. O lado de cá tá de boa, tá perfeito. O lado de cá, que é o lado do magneto, que sempre bate dessas motos, como é que ele tá? O casquilho tá até aqui no lugar, velho. Eu vou tentar tirar aqui pra vocês. O casquilho rodou, fundiu ali na parte de casquilho. Ó, vou arrancar pra vocês verem, ó. Até que como eu nitretei, velho, o eixo tá até lisinho. Mas é o seguinte, tá aqui o casquilho rodado. Então como é que eu vou montar um eixo de novo, sacou? Como que eu monto um eixo sabendo que vai rodar casquilho do lado do magneto? Não tem como. Tô mandando agora pra Max Torque pra eles resolver pra mim e roletar esse eixo, que aí agora acaba o problema da moto. Tô deixando registrado pra vocês a moto totalmente desmontada, o motor desmontado, e comprovando que o lado direito do motor, o lado esquerdo do motor, o lado magneto, é o lado que bate casquilho, que roda biela, sacou? Mas é isso, turma. Vou mandar agora para São Paulo, vou tirar esse brequinho, tirar aquele magneto, mandar lá e deixar na mão de quem conhece, que é a galera da Max Torque lá, para resolver esse problema da Kawasaki. Isso aqui é um problema, galera, da Kawasaki. Isso aqui é falta de lubrificação nesse colo aqui, ó. Isso aqui não é problema de um ou outro, de mau uso, etc. Essa moto, pra você ter ideia, se eu cheguei no limite de giro dela, do tempo que eu tô com ela, umas 10 vezes foi muito. Desse tempo que eu refiz a parte de magneto, que eu refiz a parte, na verdade, de casquilho. Se eu cheguei nesse tanto foi muito. Então o que acontece? Tudo torqueado, bonitinho, tudo lindo. Problema de quê? Crônico das Ninja. Isso aqui é crônico. Ninja versus Z. É isso aí, fiquem com esse vídeo. Videozinho breve, videozinho rápido, só para mostrar para vocês que já foi feito serviço, já foi nitretado o eixo para poder resolver o BO, ver se tinha alguma coisa, conferimos a galeria de óleo, etc. E não foi resolvido o BO. A única forma que eu tô vendo de resolver esse BO é roletando o eixo, que aí eu não vou ter problema mais de falta de lubrificação naquele colo. Porque aí, como vai ser rolamento, o rolamento não precisa de fio de óleo. É isso aí, turma. Um abração, até o próximo vídeo.